mesma linha de abertura e interdisciplinaridade, trazer à tona algumas narrativas mais invisíveis, etc., criei esta proposta para o MAT, no âmbito destas comemorações do Boala. E a linha de programação poderá enquadrar-se numa ideia de gestos de liberdade. Porquê? Porque E isso prende-se com o facto de nós estarmos numa sociedade em que a cultura de parto não promove a autonomia de mulheres. uma coisa que muda ao longo destes 50 anos é uma progressiva capacidade de as mulheres definirem a si próprias, pese embora sejam. Sarar, cuidar e curar têm um significado incrível. Mas é um filme de 2019, de estreia de 2019, e queria convidar a Luísa a explicar um pouco porquê esta figura de Suzanne d'Avô, como é que ela surgiu na tua vida. E que aqui, como me referi, invertemos um pouco a premissa do livro, que era partir um bocado desta ideia dos fragmentos, que foram as fotografias que eu fui encontrando, e os desenhos que muitas vezes isolavam objetos que a Daniela foi observando. Se é bom para algumas mulheres guineenses, não é para mim. Quando não tenho a certeza e sinto que há algo que não encaixa, acho que depois a coisa corre mal. Este trabalho é um trabalho coletivo e que é dedicado a todas as vítimas de violência e opressão, e dedicado também a todos aqueles que lutam para que isso não aconteça no nosso presente e no nosso futuro. This music and sound program I've been collaborating with Format. It's called Terra Irada. In English, it means angered lands. It's mostly concerned with the communities which have been, for the most part, abandoned by Western world urban standards. Abandoned financially, abandoned politically, abandoned in terms of rights. And I have, in their own, each in their own specific way, created their own vocabulary, their own culture, their own dialectics. Catasquece de tempo quando não tinha bairro. Gira tudo discoteca de autocarro. Tempo que não era mira flor. Tua quinta lembra de aquele tempo, tá dançando. Um mini espetáculo, espero que vocês curtam. Meu nome é Primeiro Di.